Coma um lixo! O que aconteceu? Aí! É! Cabeça. Ah, eu falei pra mim mesmo que nunca mais iria comer aqui. Ah, rapaz, já chega de hambúrguer e de laboratório. Não, seu siriguejo. Algumas coisas não precisam ser refeitas cientificamente pra serem deliciosas. O hambúrguer de siri original é perfeito do jeitinho que ele é. É, tá ligado. Depois de tudo isso, um bom e velho hambúrguer de siri seria uma boa pedida. É, o hambúrguer de siri vintage detona. Pode apostar o seu piso nisso. E pelos próximos 3 minutos, todo hambúrguer de siri vintage no siri cascudo vai custar o dobro. Não! Espere! Não vão agora! Quem vai limpar toda essa bagunça? Come aí!